Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui é a tia Alessandra. Hoje a gente vai ver a unidade 6, que é medidas de tempo. Está no livro de vocês, na página 24. Vamos lá começar então. O que é medida de tempo, gente? É a unidade que a gente usa para determinar as horas. Onde a gente vai determinar quantas horas eu tenho que levantar, que horas é a hora do almoço, que horas é a hora que eu vou para a escola. Então, é a unidade que a gente vai trabalhar o tempo. Aí a gente tem o chamado relógio analógico e os digitais. Em nosso dia a dia, a gente realiza várias atividades, né? E em que a noção de tempo é necessária. Então, a gente tem que saber o que está acontecendo, que hora que é. Porque senão como que a gente ia determinar que hora que a gente ia almoçar? Que hora que a gente ia tomar banho? Que hora que você vai sair? Que hora que você vai para a escola? Certo? Que hora é a aula de geometria? Certo? Então, tudo é preciso a utilização do relógio para a gente determinar o que vai fazer, né? A hora de dormir, a hora de acordar, a hora do café da manhã, a hora de brincar, certo? Então, tudo a gente precisa de um relógio. Vamos fazer esse desafio aqui, ó. Ele pediu pra gente anotar no relógio, a seguir, os horários em que você realiza algumas das tarefas, como acordar, ir para a escola, tomar seu lanche, fazer as suas tarefas escolares. Então, o que que vocês vão fazer aqui, ó? No primeiro reloginho aqui, vocês vão vir aqui para a tia e marcar, vou até pôr a cor, mesma cor. Vocês vão vir aqui, ó, e marcar nele a hora que você acorda. Vocês vão marcar aqui no relógio a hora que você acorda. Nesse segundo relógio, vocês vão marcar aqui para a tia a hora que você vai para a escola. Então, esse aqui vocês vão marcar a hora de ir para a escola. Nesse outro reloginho aqui, vocês vão marcar para a tia a hora que vocês tomam o seu lanche. É o horário que você toma o lanche. E nesse último relógio, vocês vão marcar para a tia a hora que vocês fazem as suas tarefas escolares. Bom? Então, hora de acordar, hora de ir para a escola, hora do lanche e a hora de fazer tarefa. Vocês vão marcar cada um deles para ti, tá bom? Na próxima aula vocês vão me mostrar os horários de vocês. Esse outro aqui, ó. O relógio que você utiliza para marcar o horário em que realizou algumas atividades é chamado relógio analógico. Então, esse aqui que tem ponteirinhos, isso aqui são os ponteiros, é chamado de relógio analógico, tá bom? Ele tem o ponteiro que indica a hora, a gente representa pela letra H. O ponteiro que indica os minutos, a gente usa min como abreviação. E o ponteiro que indica os segundos, que a gente usa a letra S. Ó, o ponteiro aqui desses maiorzinhos, o menorzinho deles, ele serve para marcar as horas. Esse outro aqui grandão, igual ele, só que ele é bem mais comprido, né? Ele é usado para marcar os minutos. E esse aqui, ó, que é bem fininho, que fica o tempo inteiro rodando, ele é o ponteiro que a gente usa para marcar os segundos, tá bom? Esse aqui é bem fininho, é o ponteiro dos segundos. Também existe o relógio digital, no qual ele vai aparecer um número indicado. Por exemplo, aqui, ó, 20 horas e 17 minutos. O primeiro número sempre representa as horas no relógio digital e o segundo número representa os minutos no relógio digital, tá bom? Tem relógio digital também que vem com um númerozinho menor aqui no canto. Esse númerozinho são os segundos. Esse relógio aqui, ó, tá marcando 12 horas, 36 minutos e 50 segundos. Muitos relógios digitais registram as 24 horas do dia.
Observe o registro do horário em dois períodos do dia. Ele colocou aqui, ó, 7 horas e 30 minutos da manhã. Então, da manhã, 7 e 30. Aqui ele colocou, ó, 19 horas e 30 minutos da noite. Olha bem, aqui é 7, aqui é 19. Isso acontece porque a gente sabe que o nosso dia é dividido em 24 horas. E aí a gente vai ter os horários marcados de 1 até a meia-noite, né? Até a meia-noite, para a gente ver o período de um dia completo. Então, 7 horas da manhã é o período da manhã, é de manhãzinha. Esses 19, ele também vale 7 horas, só que isso aqui é às 7 horas da noite. A gente não vai até meio-dia, que é 12 horas, para marcar que aqui é o horário da manhã, encerra e vai começar o horário da tarde. Como meio-dia é o finalzinho do horário da manhã para iniciar o período da tarde, a gente vai começar a contar depois, como 13, 14, 15, até chegar lá no 20, 23, né? Em seguida vem o 00, que seria a meia-noite. Então, 19, como que vai funcionar isso? Para determinar o valor, é só pegar os 19 e subtrair o quê? Os 12. E aí a gente vai ver que horário que seria o número que a gente conhece. 9, tirei 2, dá 7. Então, quer dizer que 19h30 é a mesma coisa que 7 horas e 30 da noite. Vamos lá. Os relógios digitais que não registram 24 horas do dia apresentam as siglas AM, que é antes do meio-dia, e a sigla PM, que é após o meio-dia. Então, antes do meio-dia de manhã, após o meio-dia, período da tarde. Então, aqui, ó, 7h45 AM, ou seja, 7h45 minutos da manhã. Aqui, ó, ele colocou PM, 4h30 PM, ou seja, 4 horas e 30 minutos da tarde. AM de manhã, PM à tarde. Vamos lá, continuando agora na página 28. Horas, minutos e segundos. Contando as horas. O dia tem 24 horas. Até o meio-dia, os horários vão de 0 a 12. Então, até o meio-dia, vão de 0 a 12. Depois do meio-dia, as horas vão passar de 12 a 24. Então, depois do meio-dia, até a meia-noite, ele vai ser contado de 12 a 24 horas. Assim, o relógio analógico vai ficar da seguinte forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Até antes do meio-dia, né? Até meio-dia. Começou o período da tarde, a parte da tarde. Vira 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23 e 00. Por quê? Aqui ele está marcando que vai começar um novo dia, tá bom? Então, vamos ver esses exemplos aqui, ó. 3 horas da tarde corresponde às 15 horas. Então, se a gente adiciona 3 mais 12, vai dar 15. Assim, de maneira prática, se quisermos escrever 4 horas da tarde, a gente faz o quê? 4 mais 12, porque 12 horas é até o período da manhã, né? A parte da tarde é só a gente somando o número. Então, ele quer 4 horas da tarde, 12 mais 4, vira 16 horas. E para o inverso, ou seja, ao contrário, é a mesma coisa. Ele colocou ali, ó, que tem compromisso às 20 horas. O que que vocês vão fazer? Vocês vão fazer 20 menos 12, vai dar 8, então você tem compromisso às 8 da noite, tá bom? Quando o relógio marca 12 horas de dia, podemos ler 12 horas ou meio-dia, tá bom? Pode falar que é 12 horas ou meio-dia. Quando o relógio marca 12 horas de noite, nós vamos ler 24 horas
meia-noite ou 0 horas, certo? Então, para a noite, nós temos esses três nomes. Para o dia, a gente chama de 12 horas ou meio-dia, tá bom? Vocês vão agora aqui, ó, jogo rápido. Vamos ver o jogo rápido. Jogo rápido. Ana vai fazer um trabalho de escola na casa de sua amiga Vitória. E ela pediu a Ana que chegasse à sua casa às 2 horas e 45 minutos da tarde. Assim, Ana deve chegar na casa de Vitória que hora? Então, vamos lá. Até meio-dia eu tenho 12 horas, certo? Ela quer que chegue às 2 horas da tarde. Então, 12 horas mais 2. Aqui, ó. 2 mais 2 vira 4. Copio 1. Então, ela vai ter que chegar, como é período da tarde, às 14 horas e 45 minutos. Tá bom? Após 3 horas fazendo o trabalho, as amigas terminaram. Então, a mãe de Vitória ofereceu um café da tarde para as meninas. A que horas as meninas tomaram o café da tarde? Então, não foi depois de 3 horas que ela falou? Como foi depois de 3 horas, é só a gente fazer a continha. Ela chegou às 14, certo? Mais 3 horas, que foi o tempo que elas demoraram para fazer o trabalho. Então, vamos lá. 4 mais 3 vira 7. Aqui, 1 não somou com nada, eu copio 1. Então, o que, que quer dizer isso? Quer dizer que esse aqui foi o tempo que elas foram tomar o lanche. Então, vamos lá. Então, as meninas tomaram um lanche, né? Tomaram o café da tarde às, aí é a hora que a gente achou, 17 horas, e copio os minutos, né? 45 minutos. Então, elas foram tomar esse lanche às 17 horas e 45 minutos. Foi o tempo que elas terminaram o trabalho para poderem lanchar. Tá bom, pessoal? Agora é a vez de vocês. Vocês vão pegar aqui, ó, na página 29 da apostila de vocês, resolver ela para a tia. E também resolver aqui, ó, a página 30. E aí, na próxima aula, a tia vai fazer a correção com vocês, tá bom? Beijão a todos e uma ótima aula. Tchauzinho, tchauzinho, meu bem.